Várias foram as vezes que o nosso povo pôde vibrar. Mostrou na agricultura e na câmara sua raça e força pra ganhar. Chegou a hora, é nossa vez de vibrar. Vamos torcer e nessa Copa é o Brasil quem vai ganhar. Chegou a hora, tô com o Alex, pode crer. E juntos nós vamos torcer, é o Brasil quem vai vencer. Por São José dos Pinhais, ele sempre fez, ele é quem faz. Alex, vereador, seja onde for, trabalhar demais. Chegou a hora, é nossa vez de vibrar. Vamos torcer e nessa Copa é o Brasil quem vai ganhar. Chegou a hora, tô com o Alex, pode crer. E juntos nós vamos torcer, é o Brasil quem vai vencer. O futuro está em nossas mãos, vou com o Alex no meu coração. Todos juntos com nossa seleção, com muita garra e muito amor, o Brasil será o vencedor.